Jaciane Catarina Vasconcelos Costa é conhecida no futebol por Jaci Vasconcelos. Nasceu a 20 de junho de 1994 em Paranhos e desde cedo começou a dar os primeiros passos no futebol. Aos 3 anos já jogava no bairro onde morava e entre os 7 e os 9 anos jogou futsal no Clube Fatigados. Passou pelo handball, onde fez os escalões de formação, representou seleções nacionais e chegou inclusivamente a participar no europeu. O regresso ao futebol aconteceu em 2015, depois de se ter mudado para o País de Gales com a família. Representou o Pilks FC, clube local, e na época seguinte ingressou no Cardiff Met, onde se estreou na Liga dos Campeões. Em 2017 teve um novo convite, desta vez do Cardiff City Ladies, da Liga Inglesa, onde permanece com contrato até final da época. No mesmo ano, representou pela primeira vez a Seleção Nacional. Jaci Vasconcelos vai vestir a camisola do Benfica, já na próxima época. Estou orgulhosa, sinto-me honrada por poder vestir o manto sagrado e espero que tudo corra bem. Sou uma jogadora que gosta de ter muita bola no pé, gosta de pintar jogadoras, também gosto muito de criar jogadas, assistir os meus colegas de equipa e ganhar jogos, ganhar títulos. Sempre joguei futebol, desde pequena, mas mudei para o handball, foi um desporto que eu gostei mesmo muito, mas o meu amor sempre foi para o futebol e a minha mudança para o País de Gales foi devido à separação dos meus pais e eu ter vindo viver com a minha mãe. Fui à minha mãe para voltar novamente a jogar futebol. Ela encontrou uma equipa. Fui ao primeiro treino, senti-me interessada e por lá fiquei uma época. Eu acho que para mim foi fundamental começar na outra liga, numa liga inglesa. Acho que a liga inglesa é muito boa, tanto como a liga portuguesa. Mas agora estou focada em voltar ao meu país e aprender a evoluir e a jogar o clube que é o Benfica em tudo. Eu adorei a experiência de ter ido à seleção e, claro, que representar um clube português que é o Benfica, para mim, é algo que me orgulho muito. Eu acho que o Benfica, a única palavra que se aplica é ganhar e é para isso que eu vou trabalhar e acho que a maior parte da equipa também vai trabalhar, tem que trabalhar, né? E dar o máximo e ganhar títulos. Espero que no futuro, na próxima temporada, os adeptos nos venham a apoiar, porque é sempre fundamental um apoio extra.